Chegando no Treinando Bem, olha o céu. Treinando Bem, pode chegar aqui na Unisociesc, no nosso stand, e fazer esses controles aí. Pressão arterial, glicemia, enfim, orientação de saúde. Sou do curso de enfermagem, coordenador do curso de enfermagem. Enfermagem e... Eu sou biomedicina, fisioterapia e outros cursos e aí. E correm também? Não. Não. Treinando Bem, como é que foi? Então, foi bem legal, assim, o treinão, ele reuniu aí, eu não tenho ideia agora de quantidade de pessoas, mas deve ter sido próximo de umas 600, talvez, não deu a mesma quantidade que o ano passado, mas assim, na questão da qualidade e do que a gente... errou no ano passado e aprendeu também, a gente conseguiu fazer uma situação aqui dentro do café muito interessante, porque teve o mínimo possível de fila, percurso, né? Deu tudo certinho, os agentes de trânsito, a Guarda Municipal nos apoiou, junto com a Polícia Rodoviária Estadual, né? O dia então, ajudou, né? O dia, um sol...
café gostoso, né? Muito bom mesmo. Muitos apoiadores, a gente... Caprichado. Toda a alimentação que vocês viram hoje aqui, bebidas, tá? Foram todas doadas, tá? A gente não precisou gastar com nada. Teve que correr atrás, né? Pra pegar ovo aqui, pão lá e tal. Uhum. Bebida lá, não sei aonde, mas assim, no geral, foi excelente. A gente sempre tem o apoio da sociedade, Dona Francisca ali, a gente tem a bike, né? Que foi sorteada, a gente decidiu com a organização do hospital que esse ano a gente iria sortear os cupons, independente da pessoa estar presente ou não, a pessoa vai ganhar. Agora então, da semana, a gente vai colocar os nomes dos ganhadores dos sorteios, né? E solicitar que eles venham retirar os brindes. Dando uma olhada. Eu já falei que a caminhada é caminho selfie, né? Porque chegou na ponte lá, todo mundo parou e só ficou batendo foto. Pelo menos uns 30 minutos todo mundo ficou lá batendo foto. Aí depois nos voltar. Pontos, né? Aquela casa amarela lá também. A casa. Esse treinão do bem e também com a ideia de construir, né? A ideia do treinão do bem surgiu pelo Cristiano Berezoski. O ano passado ele veio com essa proposta, fizemos o primeiro treinão. E eu coordeno a parte do aqui interna, do café, que custa R$35, pode trazer para um hospital de 200 milhões. Mas eu creio naquele negócio, nem que eu plante a minha semente, por menor que ela seja, mas é muito interessante porque vai reverter em alguma causa, uma boa causa, digamos assim. Ele precisa de valores também menores para os primeiros passos, que são os processos, são as plantas, né? Só a planta física, a primeira planta é R$1 milhão. Então qualquer renda que venha, né, já ajuda. Porque depois para a construção, nós já temos, né? Dinheiro não está na nossa mão, mas já está prometido pelo governo federal. Né, de emendas federais e estaduais, já está tudo. É só nós terminarmos essa parte de organização da papelada, né? Que somos a instituição Bethesda e a Jota. Mas o ano que vem, se Deus quiser, já começará a construção. Coisa boa. Muito bom. E Joinville, então, região, nós diríamos Santa Catarina, não tem, não importa que eu seja o beija-flor, do lado do elefante que vai apagar o incêndio na floresta. Mas eu vou levar minha gota d'água para ajudar a apagar o incêndio. Muito e é por aí também o Hospital do Câncer. Parabéns, corredores. Foi dado o recado. Muito. Parabéns mesmo a todos.